Recebam a bênção do Senhor e a misericórdia de Deus, seu Salvador. É a geração dos que buscam a Deus. Ó Deus, que na vossa misericórdia atraíste santos ao amor da pobreza, concedei por sua intercessão que, seguindo o Cristo, com o coração de Paulo, vos contemplemos um dia em vosso reino, por nosso Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém.